recebendo aqui nos estúdios da FAGEU o prefeito eleito de Carnaíba, Zé Mário Cassiano, é o nosso convidado. Teve uma das vitórias aí mais importantes numericamente da região, do ponto de vista de percentual, né? Uma votação aí que superou muito a votação da segunda colocada em Carnaíba, Ione Francisco, e ele está aqui conosco para conversar com a gente. Prefeito eleito Zé Mário, parabéns, e o resultado foi dentro dos prognósticos feitos pela Frente Popular de Carnaíba. Bom dia, Rio. Bom dia, população de Carnaíba, de toda a nossa comunidade. A gente hoje comparece aqui, mas de uma forma de agradecimento. Agradecer a toda a militância, todas as pessoas que estiveram junto conosco durante esse período que nós fizemos essa campanha tão bonita em Carnaíba. E a gente fica feliz porque no final do processo nós conseguimos uma vitória expressiva, uma vitória esmagadora, e a vitória não é Zé Mário, a vitória é do povo. Bom, mas respondendo a tua pergunta, Nilce, realmente foi dentro do esperado a nossa vitória, eu digo a você que sim. A gente tem que reconhecer o trabalho do nosso gestor atual, Dr. Anchieta, que fez Carnaíba, transformou Carnaíba. Ele pegou Carnaíba praticamente do zero, eu sempre digo isso, e fez uma das maiores administrações aqui da nossa região, e por que não dizer do estado de Pernambuco. Então, eu acredito que além de também, nós também temos nosso mérito como candidato, mas também foi uma resposta da população pela belíssima administração de Anchieta Patriota durante esses 8 anos de governo. O senhor volta à prefeitura, o senhor já disputou no ruim, tá? Disputou agora no bom. No ruim porque foi o candidato quando o prefeito José Francisco Filho era hegemônico no município, o senhor foi derrotado pelo Didi, e na oportunidade Anchieta Patriota foi eleito para a Câmara de Vereadores, e aí teve um mandato como presidente da Câmara naquela época. O senhor vê isso como um gesto de gratidão do Anchieta naquele momento histórico, ou o senhor entende realmente que era um momento dentro das forças que foram colocadas em Carnaíba? Que leitura o senhor faz daquele momento, quando o senhor foi candidato, sabendo que a realidade eleitoral era muito difícil, e agora com um cenário bem mais favorável? A gente sabe que, na realidade, teve sim, eu acredito que sim, esse modo de gratidão também, mas a gente também, nossa candidatura também foi uma coisa que veio crescendo de baixo para cima também. Ela não foi uma candidatura imposta de forma nenhuma. A gente também conseguimos aglutinar o partido e a população também pedia sempre o nome de Zé Mário. E eu digo a vocês que também foi uma coisa que cresceu nas bases e veio, era um desejo também da população de Carnaíba, Zé Mário ser prefeito. E graças a Deus nós reunimos o grupo e o grupo todo junto conosco apoiou o nome de Zé Mário, e por isso que nós hoje terminamos até esse processo eleitoral, mas estamos com um grupo unido, não tivemos divergência nenhuma dentro do grupo, muito pelo contrário, cada um se respeitando, e a gente fizemos essa campanha de forma bem firme e sem nenhuma briga, porque é uma coisa que é até difícil no meio, assim, sempre ter uma divergênciazinha qualquer. Agora foram quase, chegamos perto de 6 mil votos. Exatamente. Frente, né? Foram 8.547 contra 2.810. O senhor estava me dizendo que, com base naquela pesquisa divulgada lá em Carnaíba, o senhor cresceu o percentual de votação? Crescemos, sim, porque naquela pesquisa que nós tivemos na época, tinha 64% de preferência popular. E hoje nós conseguimos, no final, apurados os votos, nós tivemos 74,81% dos votos válidos. Então, nós crescemos. Naquela época, a pesquisa ainda tinha um número grande de indecisos, né? Que é natural, porque uma pesquisa feita um mês e pouco antes, sempre tem a indecisão ainda da população. Mas, à medida que vai se aproximando o pleito, o povo vai se definindo, e nós nunca tivemos dúvida de que o crescimento ia acontecendo e a gente sentia dentro da população. Agora, a Câmara de Vereadores, que avaliação o senhor faz? Estou vendo aqui, Júnior de Mocinho majoritário, teve 943 votos, pertinho dele o Neudo da Itam,
Tivemos Zé Ivan de Bitiranga, Anchieta Crento, nome da oposição. Anchieta é impressionante que é, sempre como candidato à oposição e, não, e sempre mantendo seu mandato. Bandega, não é isso? É isso. Bandega, também o Bandega da sua coligação, Cícero Batista, Everaldo Patriota, Fafinha, Luiz Alberto, Antônio Chico e pela coligação ainda se puxou Silvio Neto Carlos do PR, quer dizer, o Anchieta Crente acabou puxando a votação e favorecendo Silvio Neto Carlos. Que avaliação o senhor faz dessa Câmara, que vai ser a Câmara que vai acompanhar seu governo? Nós vamos ter, a partir de 2013, uma maioria significante, né? Porque de 11 vereadores, nós conseguimos eleger 9 vereadores. Então, o povo também deu esse fortalecimento para a gente. Eu tenho certeza que não vamos ter problema nenhum, porque todas essas pessoas que foram eleitas vão nos ajudar durante esse mandato nosso. A gente lamenta pessoas também do nosso grupo que infelizmente não deu para chegar, como Luiz Joel, Luiz de Joel, Nuno Lira, Gleidson, Nenê de Tota, Cátia de Serra Branca, Arnaldo de Louro, Zé Santana, quem mais aqui, deixa-me ver, essas pessoas, esses candidatos, né? Mas são pessoas de qualidade, umas pessoas boas, que também a gente vai, nós vamos precisar deles, e se não deu para chegar agora, mas a gente respeita a opinião da população, porque não tinha vaga para todo mundo, mas também quero dizer que são pessoas que estiveram junto conosco que vão continuar assim, nos fortalecendo também nas nossas bases. Zé Mário, é clássico numa eleição com essa característica, quando o eleito tem o apoio do atual prefeito e foi também, como o senhor já disse, foi uma aprovação, foi um gesto também de grato à Anchieta Patriota sua eleição. E é clássico numa situação como essa, a oposição buscou explorar muito isso em Carnaíba, porque é o seguinte, não, Zé Mário foi eleito, mas quem vai governar é Anchieta. A oposição tentou explorar muito isso. O que é que o senhor diz agora e como é que vai ser esse pacto do ponto de vista da governabilidade, até onde o Anchieta vai ter alguma participação no governo e até onde o governo de fato vai ser do prefeito eleito Zé Mário? A gente sabe que a Anchieta é uma pessoa que não pode ser descartada do nosso governo, uma pessoa que dá as qualidades, dá a referência da Anchieta. Pessoas que têm livre trânsito, junto com o governador, secretário, e uma pessoa importante para auxiliar também Zé Mário, para me ajudar. Mas, de outra forma, desde o início que nós somos escolhidos no grupo, a Anchieta nunca pediu espaço nenhum dentro do governo Zé Mário, não. Muito pelo contrário, ele sempre... Todas as vezes que nós estamos juntos, em algum momento, ele está trabalhando e vai continuar trabalhando até 31 de dezembro, mas ele sempre diz, o que é a partir de janeiro, é Zé Mário que vai fazer, não é Anchieta Patriota, Anchieta só administra até 31 de dezembro. Por isso, eu digo a vocês que Anchieta nunca procurou espaço, nem nada, e não exigiu nenhum espaço, não. Mas é uma pessoa boa, uma pessoa de qualidade, e nós precisamos dele, sim. Falando da campanha, qual, na sua avaliação, foi o momento mais importante? É uma campanha que já começou com um percentual muito alto, pelo que aferiam pesquisas de consumo interno, eu tive acesso a algumas, e ela já aferiu uma vantagem importante. Isso foi se consolidando à medida em que a campanha foi avançando, né? Mas qual foi o momento mais emocionante ou mais forte dessa campanha, Zé Mário? Posso dizer assim que nós tivemos momentos assim, muito significativos, assim, a participação da juventude, até das crianças, onde a gente vivia, toda hora as crianças na minha porta passavam, vibrando, com bandeirinhas, gritavam Zé Mário, pedia adesivo na minha porta. Isso é um momento que a gente não dá para esquecer. Né? Ainda hoje cedo, passo em frente à minha casa, um montão de crianças passando para a escola e cantando a música de campanha. Isso a gente fica, graças a Deus, fica emocionado com esse momento. Criança sempre é uma coisa bonita de ver quando se envolve na campanha. Dizem que quando a criança, que é mais verdadeira, entra na campanha, é sinal que o candidato está indo bem, né? Ah, com certeza. Geralmente, quando a criança está nessa empolgação toda, é porque sente o clima dentro de casa também. Os pais também estão naquele clima e, com certeza, os pais também estão apoiando o candidato, que elas estão sempre falando e vibrando junto com a gente.